Uma mulher jovem, alegre, cheia de vida. Rejane Dias Lemes tinha 34 anos, duas filhas e uma neta. Foi morta pelo companheiro. Com quem estava sete meses, Wender Paulo Rodrigues. Ele era usuário de drogas e a vítima estava tentando mudar a vida dele. A vida dele estava uma bagunça, né? a gente ficou sabendo que ele era usuário, mas ele estava querendo sair, né? aí a Regiane estava ajudando ele. Né? Ela fez de tudo para ajudar ele. Levou ele para fazer os documentos, ele não tinha documento, levava ele, a gente tentou arrumar serviço para ele. Wender e Regiane eram primos de segundo grau, uma família inteira dilacerada e ainda buscando uma resposta para um crime tão cruel. O casal aparentemente vivia bem, ninguém desconfiava do que se passava entre quatro paredes. Para nós aqui da família, Tudim, quando ele vinha com ela, ele sempre ficava com ela. Ela nunca vinha aqui sozinha, sempre com ele, acompanhada dele. Ele sempre mostrou uma pessoa carinhosa, né, comunicativa, conversava com todo mundo, dava bem com todo mundo. Os vizinhos aqui já conheciam ele, Tudim. Ele conversava com todo mundo, era carinhoso, atencioso, chamava ela de nenê. Mas para a mãe, Rejane já tinha falado que iria sair de casa, se separar. A gente teve conversando. Aí eu falei para ela, eu falei assim, não, se quiser vir para cá, vem. Ela falou assim: "Não, mãe, eu vou vir mês que aí eu economizo o dinheiro do aluguel e reformo o barracão. Ela já não estava mais querendo, né, ficar com ele mais. Essa era a casa que a Regiane morava com o Endel e também o um local onde aconteceu o crime. Jardim Tropical, em Aparecida de Goiânia. Aqui tudo tá igual como eles deixaram. Bitucas de cigarro, uma faca e também papelotes que possivelmente eram usados para enrolar a droga que um Endel era viciado. O crime aconteceu no quarto do casal. No laudo médico, está escrito que a Rejane morreu por asfixia, torção no pescoço e também foi encontrado no sangue dela o uso de uma substância química. A família acredita que a Rejane tenha sido dopada, porque ela era muito forte e ela teria reagido numa tentativa de asfixia. Ela foi encontrada pela irmã. Nessa cama enrolada com edredões, inclusive os edredões ainda estão aqui. Um crime bárbaro e que chocou toda a família. Nesse momento, a família quer que a justiça seja feita. Eu acredito que ele possa ter pegado ela dormindo, porque ela não teria como reação de bater nele, porque se ela tivesse chance, ela tinha ela poderia ter o final triste do mesmo jeito, poderia. Mas ela teria lutado, ela não teve chance nem de lutar pela própria vida. O foi preso na casa de parentes em Umas. Para a polícia, ele falou o porquê matou e ainda disse que trocou a moto da vítima e um cartão dela por drogas. Segundo os primeiros relatos que ele apresentou, eles descombinaram por conta do, do, de uma quantia em dinheiro que eles haviam juntado e ele tinha gastado de forma indevida. Então, ele ainda pegou a, a motocicleta que era dela e o cartão de crédito dela. E ao, ao chegar em umas, ele também vendeu essa motocicleta por um preço irrisório para trocar por drogas. Nós conseguimos também apreender o receptador dessa, dessa motocicleta, que também confessou que tinha realmente adquirido o, o, aquele veículo com ele, e também apresentamos ele para a delegacia, junto com um cartão de crédito também, que ele também tinha trocado é, por drogas. Agora a família tenta, mesmo parecendo ser impossível, seguir em frente. Mas a dor de perder alguém que se ama de forma tão cruel insiste em permanecer. Tá difícil, tá muito difícil. A única coisa que eu quero é que a justiça seja feita. E eu, assim, eu quero olhar para ele e perguntar por que ele fez isso.